Rapaziada, hoje aqui vamos fazer o bike check da minha bike nova, a VTX. Vamos começar pela frente e depois a gente vai ir para trás. Vamos começar aqui pelo pneu. Pneu 1.95 Kenda, aro aéreo, raiação inox. Eu acho que é inox ou não? É não. Cubo Shimano, suspensão Tal XCR. O disco não tá funcionando, que tá sem pinça. Pretendo trocar o aro para VMAX. A suspensão aumentada. Mesinha não sei a marca. Caixa de direção Neco. Guidão Uno 680mm. Manete de freio Logan Pave Brake. Luvinha não sei a marca. Quadro 20X Warrior Aero X29. Selim Calf. Canoto não sei a marca. Abraçadeira não sei a marca. Pé de vela Neco. Pedal não sei a marca. Aqui para esticar a corrente botei um câmbio simples. Aqui cassete. Freio V-brake. Pretendo botar os discos hidráulicos. Então rapaziada, é só isso mesmo. Valeu, falou, fiquei com o vídeo da bike. Did all alright. Had no need to fight. Tonight. Fucked and drank all night. Acted all alright. Had no need to fight. Tonight.